já pra falar que eu estou de United. Estou de United, Sabina. E eu estou de. Eu estou do meu super-herói favorito. E, gente, avisando que. Eu tô gravando. Tá lançando vídeo. Nessa mesma hora, ela começou, acabou de começar o vídeo do, no celular dela. Tá, galera, tudo bom? Tá, galera, tudo bom, galera? Aqui. Essa tela, que eu dei essa tela. Quando eu mudar a tela, eu volto aqui com você. Voltei sem se... Lembrando, vai estar o câmera dela. Então vocês vão ver a câmera dela. Que eu não sou muito acostumada a ver isso, que eu sempre tenho que guiar ela para os lugares. Ela é muito engraçada. Então, gente, pra falar, esse vídeo só vai ter 10 minutos. Se vocês quiserem mais uma parte desse jogo. É. Mas também não vou falar no celular da Biela. Só que se vocês quiserem a segunda parte, deixa muito like. Compartilha, faz tudo. Segue lá no nosso canal, nosso TikTok. Aqui? Né? Nosso canal Mundo das Nenéns. Meu TikTok é Biela Elvin. Meu TikTok é Unicórnia Blogueira. A gente já tá pegando aqui, gente, pra avisar. O meu Instagram também. Meu Instagram também. Não tem graça no Pacífico, não tem graça no Pacífico. Mas, gente, eu odeio aranha. Então, se vocês quiserem no Pacífico, me desculpem. Se vocês quiserem no Easy, deixem 100 likes no vídeo dela. Não. Se vocês quiserem no Easy. Tá, se vocês derem 100 likes e seguirem bastante aqui, seguindo no TikTok, tudo que a gente falou, eu ponho no Pacífico. No Easy. Eu ponho no Easy. Que é normal, né? Que é o modo normal do Minecraft. Na verdade, o modo normal é o normal, né? Primeiro a gente tem que pegar madeira. Quanto que vai ser a nossa casa? Fazer nosso equipamento, etc. Tô pegando madeira de carvalho, que eu vou pegar. Pega de eucalipto aí. Qualquer coisa, tá? Tá. Vou pegar de eucalipto. Por que você não quebra o cobre? Tô de display farzinho, sabia? Velho, eu tô indo pra onde você tá e te dar madeira de carvalho, porque eu tô com alguma. Gente, ela vai falar mais um pouquinho, que eu sou meio... Sim, eu sou meio concentrada, calada, né? Eu sou calada, porque eu sou concentrada. Ela se concentra e fica muito calada. Achei uma ovelha. Por causa disso. Desculpa, ovelhinha, mas eu preciso da sua lã, por favor. Vem aqui! Por favor! Ai, fiz querer. Gente, a gente tá travada. A gente tá matando uma outra, credo. Seno. Quando completar 10 minutos no negócio ali, a gente vai terminar. Mia, a gente vai ter que terminar rápido esse negócio, essa casa logo. Primeira parte, gente. Eu vou pegar 32 madeiras pra dar dois packs. 8 packs. Vou pegar meio pack de madeira. Tem um porquinho, oi! Oi, é! Gente. Yeah, eu não sou doido. Ai, coitadinho do porco. Mas, gente, não é? O porco tem que dar comida. Se ele tem comida, ele dá. Galinha! Tunica! Tunica se spawnou. É um Deus! E a Tunica! Ganhei uma maçã da Tunica. Acho que adianta a gente matar bicho, a gente não vai sentir fome. Verdade, né? É, não adianta matar a ovelha, né? Ih, vai anoitecer, meu Deus. Vai estar o link. Não, deixa pra lá. Eu vou falar, eu vou deixar o link do jogo na descrição, mas eu não sei como fazer isso. A gente já tem um pack 36 de madeira de eucalipto e eu acho que tá bom, né? Deixar as árvores. Tá cheio de sapling aqui, gente. A gente vai. Gente, lembrando. Sim, a gente vai precisar muito das madeiras. Então, qualquer coisa, se você já tem o suficiente, pega mais. Que você sempre vai precisar pra fazer. Oi, eu assisti George. É, deixa eu falar com o meu porco. Oi, eu assisti George. Olha, gente. O Hellsíssimo. Eu também tenho a skin do Hellsíssimo George. Eu peguei só meio perto de madeira. Eu vou pegar mais, gente. Eu vou fazer meu equipamento de madeira logo, que eu tô com preguiçinha, sabe, galera? Também, porque, gente, é muito chato. Tem uma crafting table? Faz aí a crafting table, você. Fiz. Tá, agora eu vou fazer equipamento pra nós. Vou fazer dois machadinhos só por enquanto, tá? Ô, oh, para de andar, bicho. É, gente. Não, vamos pra lá pra construir logo a casa. Só vou pegar mais duas madeiras. Só vou pegar só umas madeiras. Eles sempre peguem as pontinhas pra replantar, viu? Eu vou replantar minhas sapling. Replantar é muito importante. Muito importante preservar o meio ambiente. Tem uma folha de eucalipto que minha irmã não pega nada da vida. A casa vai ser de quê? Eucalipto ou não? Eu acho, olha aí. Ai, eu não consigo logo de eucalipto, porque você tá me dando um pouco paciente. Gente, sempre dou margarida pra minha irmã, o que ela faz com a margarida? Ela
Ela bota fé pra fazer corante. Eu sou apaixonada por corante. Não, apaixonada, ó. Vamos fazer, gente. Deu com uma margarina. Eu gosto de casa muito geométrica, eu gosto. Tipo, 9 por 9 eu faço 7 por 7. Tipo, é pra fazer 8 por 8 eu faço 8 por 7. Porque eu não sou muito geométrica. Muito simétrica. Geométrica, simétrica, tanto faz, gente, que isso. Eu tenho... Mia! Uma parte tá maior que a outra, agora eu fiquei com a agonia. Mia, olha pra mim, fica parada. Olha pra mim, Mia. Olha pra mim, fica parada, ó. Mia, sério, olha pra mim e fica parada. Machadinho. Tenho muita pena de você. Dá machado. Você não botou crafting table pra eu pegar? Você não botou crafting table? Primeiro a gente tem que construir. Bota crafting table no chão. Não, enquanto você não me ajudar a construir essa casa. Eu vou ajudar se você botar. É, a gente tá gravando, para de brigar. Eu vou fazer machado. Sai daqui! Quebra minha casa, não! Não quebra a minha casa. A gente é briguento. Gente, a gente é briguento assim, tá? A gente é assim briguento. Ai, meu Deus, a gente nem mal construiu a casa e já tá acabando o tempo. É, a gente falou fofocando ali. E eu botei um bloco. A casa é bem grande, gente. Meu pai amado. Você não botou dois um negocinho aqui. Se a gente soubesse fazer. Gente, se a gente conseguir, a gente põe, tá? Se a gente não conseguir, a gente não põe. A gente vai tentar botar um pouquinho aqui. Tá, vira agora, vira! Vira aqui, ó, desse bloco aqui. Ah, sim. Quer ficar geométrico. Não, do outro bloco! Ela tá... Não, deixa que eu pego esse... Do lado, esse aqui, meu. Ah, esse aqui. Não, deixa que eu quebro. Tá. Quebro, porque eu tenho mais paciência que você. É, na hora que eu tô quebrando... Não, na hora que eu vou quebrar, ela já tá... Ela entrou na frente. Não ajuda a construir, não, só critica. Você fica rendo tudo, aí. Se deixar sem like, a gente deixa no isso, esse mapa. Porque essa aí, ó, é muito fresquinha. Ó, já tá anoitecendo, então a gente vai fazer a casa no horário certo. Gente, eu não vou fazer só dessa altura, porque essa altura é muito pobre, tá? Pelo menos a gente tem que deixar dois. Ai! Ô, gente, vocês viram isso? Caraca, gente, é muito birra. Muito birra. Eu vou fazer uns equipamentos pra gente quebrar. Você vai deixar um espacinho pra janela? Eu vou partir tempo. Ah, já fiz a minha já. Ou nem aí. E a gente vai ter que pegar mais madeira. Vou fazer dois machados e duas espadas pra gente. Tem mais aquilacto? Não, eu não tenho nenhuma. Nenhuma? Nenhuma. Tá. A gente vai ter que... Fazer dois baús aqui, gente, pra guardar nossos itens. Vamos, Biele. Quem não sabe jogar Minecraft, a gente vai tentar fazer um tutorial, né? Sim, em 8 minutos eu vou fazer um tutorial que a gente tá fazendo. Só você sabe o tutorial, porque é o nosso... A gente faz, a gente vai ficar fazendo tutoriais, Mita. Tem você... um machadinho pra dar pra mim? Eu tenho. Por favor. Eu tenho machado e tenho espada. Vai pegar madeira, aproveita e vai matando o bicho. Nossa, eu tô com uma... Peraí, espada que eu dropei, menina. Vou fazer uma picareta pra mim. Vamos lá. Eu vou minerando enquanto isso, tá? Só um pouquinho. Só pra fazer um sujeito de pedra. Vai pegando madeira. A gente vai pegando madeira. Madeira de eucalipto. Não, não quero... Não faz todas as madeiras, tá? Porque a gente vai usar fazer carvão. Vegetal. Por enquanto, continua não tem. A gente vai fazer tocha, tem muito escuro. Você tá mais plantinha no meio do nada. É só você dropar perto da nossa casa, Bia. 9 minutos já. 9? Vamos fazer 11, ah, vamos. Ah, gente, esse vídeo não vai durar muito. Vamos fazer 11 minutos. Só pra não ser muito curto. Né, meu? Gente, não contem. Gosta muito de gravar, gosta muito de jogar. Não contem. Não contem para a nossa mãe. Não sei como, mas não contem. Se você estiver assistindo esse vídeo de mamãe, você sabe que a gente gosta de jogar muito com você. E também jogar muito sozinha também. Uma com a outra, sozinha. Tipo sem amor, etc. Então, desculpa aí por estar atrasando alguns ou algum minutinho.
que a gente gosta muito de jogar. Já deu 10 minutos, então, gente. Galera, muito por vocês. Galera, muito rápido, tá? Dois machadinhos de pedra e duas espadas. E uma pedra de pedra pra mim. Está fazendo isso por você, galera. Eu também vou pegar um pouquinho de eucalipto, que... Né, gente? Vocês precisam fazer uma casa gigante. Sim, a gente joga Ângela. Daqui a pouco a gente vai estar com mais jogos aqui. A gente joga Mine, joga... Gente, lembrando. Às vezes a gente joga um jogo, mas a gente desinstala ele. Por isso que, gente... Algumas pessoas, elas vão comentar, joga esse jogo de novo. Às vezes a gente não vai ter o jogo. Não, gente, a gente não vai apresentar jogos tipo tiro, Free Fire, essas coisas. Porque elas também não deixam também ter jogos tipo violência e tal. Free Fire é um jogo bem conhecido nesse... bem violento também. É, isso aí é verdade. Então, a gente não vai estar apresentando esse tipo de jogo ultimamente, não. Comenta um jogo aí pra gente jogar em dupla, gente. Eu tenho 11 minutos. Eu já tenho também. Não, eu vou terminar de construir a casa. Vamos. Dani, a gente vai construir a casa aqui. Porque nossa, esse vídeo vamos tá muito curto, galera. A casa porque, sei lá, gente, gosta muito de gravar pra vocês, então... Não, não que não tenha muito os mais vídeos do mundo, né? É, não que seja, tipo... É porque, nossa, a gente... É porque a gente tá em época de teste, né? Nine. A gente acabou de fazer um teste online aqui na escola. Acabou não, né? Porque a gente fez isso umas 2h30 da manhã. Já são, sei lá, umas 3h30. 4h45, mais ou menos. Não, são 2h44. Gente, 14, né? Gente, só assim que 14 horas é 4 horas. 16 horas é quando é 4 horas. Não sei em que sentido tem isso. Eu sei qual é o sentido disso. Vocês estão vendo as madeiras que eu tô fazendo, né? Eu só consigo... Tem 2 packs de 20. Eu não tenho nenhum. Madeira. Posso até aumentar a casa. A gente tava jogando Roblox. Se vocês quiserem que jogue Roblox, algum taiko de Roblox, comenta aí. Se vocês quiserem PKXD, a gente vai instalando jogos, desinstalando outros. E vocês vão pedindo, a gente vai instalando. Só vocês pedirem uns jogos que vocês quiserem. Dá madeira aí, meu. Dá madeira. Que a gente joga pra vocês. Dá madeira. Não precisa ter vergonha. Dá madeira. Toma. Joga um pack aí de madeira pra ajudar. Eu adoro ajudar. Gente, a minha maior diversão... A minha maior diversão na escola e em qualquer lugar é ajudar. Às vezes as pessoas da sua escola... Não sei porque eu tô falando isso. Ela nem ajuda, gente. Quando um lápis cai, eu não ajudo, não. Os dois da cria da pessoa cai. Gente, acha que o lápis cai ajuda? Não ajuda, não. Só ajuda, tipo, uma pessoa cega tá lá, tipo, uma pessoa deficiente. Você vai lá e ajuda. Isso que ajuda. Que o resto não é, não. Essa casa tá muito pequena. Ah, não sei se... Bia, nosso vídeo tá com 13 minutos. O prometido era 11. Tá muito pequena de altura. Sobrou madeira bruta aí que eu falei pra você não gastar todas? Gente, eu tô vendo a cara dela aqui na vida real. Ela já gastou madeira, né? Ah, mentira, mano. Mentira que eu tinha um pega de eucalipto e nem vi. Eu fui ela pegar. Faz mais fortinho aí. O chão de casa vai ser de carvalho. E a gente adora fazer uma intercalada. Não, tipo, adoro. A gente adora. Não, a nossa porta. De eucalipto ou contrário. A nossa porta preferida é de eucalipto, gente. Não me pergunte. Nem deixe nos comentários. Mia, vai estar dando. Mia, vai dar 300 de pedra lá no baú, tá? Tá. Já dá pra fazer uma fornalha. Uma fornalha. Vou deixar aqui em cima da crafting table, só pra não ocupar espaço, gente. Agora, gente... A madeira acabou. Eu tenho 51 ainda. Ai, meu Deus, é só se você tinha me dado um pack pouco. Olha, gente, quanta coisa. Gostosa. Eu não sabia, eu tenho uma maçã. Fui eu que botei. Eu também tenho uma maçã. Nossa, meu machado tá quase acabando. Ai, tem um machado. Gente, olha que eu fui por um. Gente, eu vou lá pegando mais madeira bruta pra fazer... Tá bom, vegetal. A madeira já acabou. Cadê as madeiras de carvalho? Tá comigo. Fui eu que peguei as de carvalho. Ô, Mia, tem um... Mia, eu tenho um pack de madeira de carvalho aqui comigo. A gente vai precisar muito de madeira. Mia, vai usar
precisar de mais eucalipto, tá? Que nem na vida real é muito necessário uma caneta, senão você não passa de coisa. Tem toda uma história. Se vocês quiserem que eu conte essa gente, história aqui no canal. A gente não grava muito, porque a gente não tem muito tempo aqui em apartamento. Quiserem que a gente grave. Grave mais, tipo, peraí. Um ser humano precisa de caneta. Tá. Vocês quiserem, tipo. Gente. Ai, me falando. Minecraft precisa de madeira. Gente, comenta se vocês querem que a gente faça uma rotina de um dia sim, um dia não gravando vídeo. Que a gente faz, isso é bizarro. Desculpa por essa voz aí que eu fui exageradinha, tá? Eu tenho bastante madeira de carvalho. Quanto de dano dessa espada? Ai, dois. Essa espada é meio fraca, gente. É a primeira do jogo, né? Eu gostei tudo pra fazer uma fornalha, que eu tinha 9 só. Vou pegar um pouquinho aqui. Pega umas de... Pega uma... Deixa umas 2, 3 gente, brutas sim, aí. Eu peguei 17 madeiras. Vocês já vão entender. Vai dar um pack 4. Vocês já vão entender, gente. Porque eu peguei só 17 madeiras. Que é pra fazer o chão. Não. Não? Eu peguei 17 madeiras só. Porque isso significa que o vídeo está chegando ao fim. Yeah. Nossa, nem. Gente, desculpa. Se vocês quiserem mais dessa série aqui, a gente já deu até um nome pra essa série. É Survival em dupla. Survival. Em dupla, vai. Survival 1.14. Aqui 1.14, não tinha nem Minecraft. 1.14. Survival em dupla. Survival em gêmeas. Survival com gêmeas. Survival em dupla. Esse é o nome da nossa série. Se vocês querem mais dessa série aqui no canal, dá muito like lá no meu canal, aqui no meu canal e lá no canal da BL. Desculpa se eu não falar muito, que eu sou meio concentrada no jogo. Eu sou bem focada, assim. A gente não vai mais jogar esse jogo se vocês quiserem. Tipo, vocês querem que a gente jogue mais, a gente joga. Só que enquanto isso, a gente não vai mais jogar. Então, enquanto você... Tchau, tchau. Peraí, só terminar o tetinho aqui. Que depois a gente tem uma continuação. Vamos pausar, mudar de câmera e assim te dá tchau. Nossa, mas tá escuro. Tá. Vamos pausar aqui rapidinho pra mudar de câmera, gente. Tchau. Tchau, galera. Tudo...